Tem um audiobook sobre Marielle Franco, que eu, acabe, eu gravei tem uns dois meses. Somos quatro vozes nesse audiobook. Eu, Dira Paz, Zélia Duncan e a Gabriela Lohan, que é uma atriz querida, amiga minha. É, o ouvinte vai ter a oportunidade de ouvir esse audiobook escolhendo uma dessas quatro vozes ou com essas quatro <laughs> vozes. Todas nós gravamos todo o audiobook. E é uma biografia sobre Marielle. E foi um trabalho que me tocou muito porque primeiro, óbvio, pela história, né? Eu tenho uma relação muito forte com Marielle e quando eu fui convidado eu não acreditei. Eu me sinto muito honrado, ainda mais ao lado de quem, né? Imagina Dira Paz, Élida Dunca, Gabriela Lohan. eu fiquei, nossa, que, que honra. E para falar dela e quando eu fui lendo a história tem tanto detalhe, foi um trabalho precioso de pesquisa. Dessa jornalista. Então, por vários dias que eu fui gravar, Bernardo, eu não consegui. Imagina. Eu desabei.